Fala pessoal, hoje eu vou estar falando para vocês dessa máquina aqui. É uma máquina de lavar, como vocês podem ver, é uma Consul. E a reclamação da cliente, pessoal, é que a máquina está fazendo um barulho enorme e pulando a área de serviço todinha. Pessoal, essa máquina aqui, eu já quero dizer para vocês que ela não está com defeito. O defeito dela é simplesmente a arrumação da roupa. Para falar a verdade, isso aqui já é um defeito que deveria ter sido corrigido na fábrica, mas infelizmente a Consul ainda deixa a desejar. Observe que aqui ó, a roupa está arrumada, certinha, ela não estava tripidando. Agora eu vou colocar a roupa um pouco bagunçada de lado para vocês verem como é que a máquina vai começar a pular, certo? Eu não vou estar citando algumas interferências, porque alguns amigos meus já foram processados pela Consul por falar a verdade. Mas observe você que agora eu coloquei a roupa somente de um lado e o que vai acontecer. Tá vendo? Prestou atenção aqui, ó. Ninguém consegue ficar em volta. Eu até vou ter que desligar a máquina e agora eu vou dar uma arrumada novamente na roupa para você ver a diferença e como que a máquina vai trabalhar, certo? Aí você pode estar se perguntando, Pereira, mas a gente faz isso? Não, algumas máquinas como a Electrolux, a própria Brastemp já tem um sistema que ela mesma arruma a roupa, tá? Só que este modelo aqui, infelizmente a Consul deixou a desejar. Eu estou falando isso porque a Brastemp e a Consul, pessoal, não sei se vocês sabem, hoje faz parte da mesma família. Então assim, agora eu já arrumei a roupa aqui, pessoal. A máquina voltou a funcionar. Observe que a máquina está circulando perfeitamente sem nenhum barulho, beleza? Uma outra empresa que teve aqui antes da gente acabou condenando uma série de coisas na máquina do cliente que não tem nada a ver, beleza? O problema daqui é simplesmente a arrumação da roupa dentro da máquina. Como vocês podem ver aqui, ó, a gente arrumou as roupas na máquina, eu arrumei aqui a roupa no cantinho e a máquina está centrifugando perfeitamente. A primeira coisa, pessoal, que eu perguntei para a cliente era qual era o barulho e quando que a máquina estava fazendo barulho. E a cliente foi e disse que era só quando estava centrifugando. Pessoal, eu vou abrir aqui a máquina, a cliente está do meu lado e como vocês podem ver aqui no lembrete que apareceu, sempre que você for abrir, colocar a mão para você estar arrumando a máquina, pessoal, é bom sempre você estar desligando a máquina da tomada, beleza? Para a sua segurança, porque a máquina está em funcionamento, a máquina está molhada. Agora como vocês podem ver, ó, vou botar aqui a máquina para funcionar de novo, só para vocês terem mais uma dica do que eu estou falando, beleza? Com as roupas funcionando tudo direitinho, a máquina funciona perfeitamente. Então, pessoal, como eu estava falando, lembre-se que a máquina sempre tem que estar no circuito dela, tem que estar acompanhada com um disjuntor, um DDR, para em caso de curto, tá, pessoal? Então, como aqui eu não tenho certeza se tá, porque não foi eu que fiz o sistema, então eu estou aconselhando a cliente, sempre que for fazer isso, desligar a máquina da tomada para ter mais segurança. Desliga a máquina, logo em seguida desliga da tomada sempre que ela estiver fazendo esse barulho. Beleza? Como eu falei para vocês, já tem algumas máquinas que já tem esse sistema de arrumar a roupa no processo do enxágue, para quando for centrifugar não ocorrer mais isso. Então, sua máquina está trepidando, pode ser por conta disso, tá bom?